Fala pessoal, sejam muito bem-vindos ao Estratégia Concursos, aqui é Zanola, e é uma grande satisfação encontrá-los hoje para a gente conversar sobre o concurso do Conselho Regional de Técnicos, edital que recém aí foi publicado, trazendo diversas vagas aí para vários, né, cadastro de reserva, né, mas para vários cargos. Nós vamos conversar sobre cada um deles aqui. Vem comigo para a tela para a gente passar as informações iniciais. Então, edital publicado. Quem está organizando é o Instituto Quadrix. Isso aqui é um ponto positivo, isso é muito bom, porque o Instituto Quadrix faz muitas provas de concurso, faz muitas provas mesmo de conselhos regionais. Isso nos dá um portfólio muito bom de questões anteriores. Então, a gente pode treinar muito, a gente pode pôr muitas questões no material. Então, é muito bacana, é muito legal, muito interessante isso. Temos aqui, né, cadastro de reserva para diversos cargos e, né, há vários requisitos, de nível médio, técnico e nível superior. Então, os iniciais partem de R$ 3.600 praticamente e vão até R$ 7.221, fora benefícios existentes também, aí na carreira, para o quadro de servidores, tá? Para você concorrer a esse concurso, as inscrições estão abertas a partir do dia 2 de outubro até o dia 7 de novembro. Então, a gente tem mais de 30 dias aí para fazer esse período de inscrição. E custa R$ 75,00 para nível médio, R$ 80,00 para nível técnico e R$ 85,00 para nível superior. Essa taxa precisa ser paga até o dia 10 de novembro, tá? Então ela tem até o dia 10 de novembro para fazer aí o seu pagamento. A data da prova está lá para o dia 10 de dezembro, pode parecer que tenha muito tempo, mas são 2 meses, tá? Então pouco mais de 60 dias entre aqui o edital e a realização da prova. E sobre o pagamento da taxa, né, se você tem aí direito à isenção, você tem um prazo bem curtinho, que é do dia 2 ao dia 4 de outubro para fazer o seu pedido de isenção, tá? Então corre lá no site da banca, já faz o seu pedido para não perder esse prazo aqui, tá bom? Os cargos que são oferecidos são os seguintes. A gente tem o cargo de técnico administrativo, que é de nível médio. É para o Estado, então eles não delimitaram aqui os municípios, é para o Estado, é aqui tudo cadastro de reserva. E nós temos 3.598 mais benefícios do cargo, tá? Os benefícios, para que você saiba, nós temos o Vale Refeição, o Vale Alimentação, Plano de Saúde, Plano de Cargos e Vale Transporte. Então só aqui, se você juntar todos, né, o Alimentação, Refeição, Plano de Saúde, já vai dar um bom valor adicional também ao seu contra-cheque, tá? Um valorzinho interessante ali. Aí nós temos o cargo de advogado, que é 7.221 iniciais. Analista administrativo, R$ 5.435. E fiscal, que começa com R$ 4.648, mais os benefícios. Então são esses 4 cargos aqui. O técnico administrativo é nível médio. O advogado necessariamente vai ter aqui a formação em direito. O fiscal, né, o fiscal, ele tem que ser ali, ó, formado em curso de nível médio profissionalizante em técnico industrial. E essa instituição tem que ser reconhecida pelo MEC, tá? Além disso, você precisa de CNH pelo menos categoria B, e você tem que estar com registro ativo no CRT. Tá? Ele não delimita que é no CRT de São Paulo, mas você tem que estar no CRT, no sistema CRT-CFT. Naturalmente, como você vai atuar em São Paulo, tem que ser no de São Paulo. Além disso, o cargo de fiscal, né, a gente precisa ter disponibilidade para viagem. Tá? Disponibilidade para viagem. E aí, então, o fiscal, esse técnico industrial, o técnico administrativo é nível médio tradicional, o advogado é formação em direito e o analista administrativo é formação em qualquer área de nível superior.
tá? Qualquer área de nível superior para o cargo de analista administrativo. É um cargo que certamente, até pela remuneração que é interessante, vai atrair muita gente. Então tem que começar a estudar o quanto antes para que você não fique atrás aí dos seus concorrentes. Tá joia? Esse concurso aqui está sendo organizado, né, somente com prova objetiva, tá? Então você só vai fazer a prova lá, que são 20 itens no estilo certo ou errado. É aquele estilo que o SEBRASP tradicionalmente utiliza. Né? E aqui é importante destacar que cada questão vale um ponto e você tem que fazer mínimo por prova. Né? Por área, desculpa, né? Tem que fazer por área. E aí funciona assim, ó. Você tem aqui, ó, conhecimentos básicos 10 pontos, conhecimentos complementares 8 pontos, conhecimentos específicos 12 pontos e no conjunto da prova pelo menos 34 pontos. Ok? 34 pontos pelo menos. Somente em São Paulo as provas, né? Somente na capital e duração de 3 horas. E olha que interessante. Se por acaso você vai fazer o de nível técnico, que a prova vai ser à tarde, você pode fazer a prova de nível médio, né? Que vai ser de manhã, se você se encaixa aqui, tá bom? Então, é interessante também fazer essa mescla aqui, tentar duas vezes, porque se você tem o nível técnico, você tem o nível médio. Você pode fazer a prova de nível médio. Ela serve como um ótimo teste para você. Tá? Então, nós estamos com essa divisão aqui na prova. 40 questões envolvendo língua portuguesa, noções de informática e raciocínio lógico e matemática. 30 questões envolvendo legislação e ética na administração pública e atualidades. E 50 questões envolvendo conhecimentos específicos do cargo. Tá? Conhecimentos específicos do cargo. Então nós temos essa divisão aqui de tarefas, de matérias, né? E aí você vai dividir as suas tarefas, isso que eu queria falar. Se você tem ali, por exemplo, 30 questões concentradas em duas matérias, em tese serão 15 cada uma. Né? Se você tem 40 dividido em 3, mais ou menos ali 15 de português, 5 de um, 10 de outro. Então, fazendo uma ponderação. Essa divisão de questões é o que vai dar para você ali também a divisão aqui de horas de estudo. Então, as suas tarefas de estudo, elas vão estar divididas de acordo com o que você tem ali, né, de questões de prova. É uma maneira muito eficiente de se organizar nos estudos. Ah, eu não sei por onde começar, eu não sei o que fazer. Começa assim que vai dar certo, tá? Outro ponto relevante é que no estilo certo e errado, se você acertar a questão, você ganha um ponto. Se você não marcar, você nem some nem diminui. Mas se você marcar em desacordo com o gabarito, você tem um ponto negativo. Além de não ganhar o ponto da questão, ainda vai te reduzir um ponto. E aí isso envolve estratégia para solução de prova. Então, por exemplo, vamos pegar um cenário. O indivíduo fez todas as questões. Aí acabou acertando 70 e errando 30. Né? E ali 20, não, né, não vai lá, acertando 70 e errando 50. A nota dele final vai ser quanto? Vai ser 20, está fora do concurso. Num outro cenário, ele fez ali todas, acertou 90 e errou 30. Qual que vai ser a nota desse cara? 60, ele não está fora. Agora, por exemplo, se eu fiz só 100 questões, acertei 90 e errei 10. Qual que vai ser a minha nota? As que eu não marquei nem soma nem diminui, eu fiz 90 positivo e 10 negativo. A minha nota é 80. Muito possivelmente, estou aprovado nesse concurso. Então, fazer uma prova de certo ou errado, ela também envolve essa questão, tá? Envolve essa questão bem pertinente. Para você que vai encarar essa prova, dá uma olhadinha no conteúdo programático. Nós temos aqui um edital padrão, né, tradicional de língua portuguesa, um edital padrão, também bastante tradicional de raciocínio lógico e matemática. Noções de informática, tem um pouquinho, tem uma peculiaridade aqui na Quadrix, tá?
Que é isso aqui, ele cobra várias versões do Office e cobra várias versões do Windows também. Então, você vai ter que estudar todas as versões, tá? Todas as versões mesmo. Então, ela cobra o Office 2010, 2013 e 365, Windows versão 7, 8 e 10. Bacana? Então, esse é um ponto de diferença. No que tange à legislação, né, a legislação é a parte de direito administrativo e atualidades, não tem nem o que comentar. Conhecimentos específicos para o cargo de nível médio. A gente vai ter o seguinte aqui, ó. O técnico administrativo vai ter noções de administração pública, noções de direito administrativo, organização, trabalho em equipe e a parte de legislação do CRT, que envolve, aqui isso que eu queria falar, envolve muita legislação parecida com o CREA aqui, né? Então, por exemplo, a Lei 5524, o Decreto 9922, são coisas que caem lá para o concurso do CREA também. Né? Então, se você já fez essa prova, né, já fez estudo para o CREA, você pode utilizar. Nós temos muita coisa parecida entre o CREA e os técnicos, né? Porque o CFT, ele é recente. Os técnicos industriais eram vinculados ao CREA. E aí, se eu não me engano, 2017, 2018, que foi criado os CRTs e eles migraram para esse, né, para esse novo conselho de classe. Tá vendo? E aí nós temos também a parte aqui, né, de legislação específica que vai envolver as resoluções, né, do CFT aqui. Para advogado, um edital um pouco mais extenso, então tem direito constitucional, direito administrativo, temos também direito civil, direito processual civil, direito do trabalho, direito processual do trabalho e a legislação do sistema próprio. O analista, noções de constitucional, de administrativo, de orçamento e contabilidade e a parte de legislação específica. E para fiscal, noções de administrativo, organização, trabalho em equipe e a parte de legislação que nós temos aqui do sistema CFT-CRT, tá? Isso aqui é o edital que você vai encarar uma prova lá no comecinho de dezembro. E é interessante, né, como eu disse, começar desde já, porque o vencimento é muito bom. Se a gente fizer ali, né, principalmente para advogado, às vezes muita gente espera um cargo de, ali, né, para próprio, de analista de tribunal, por exemplo, e acaba esquecendo que tem boas oportunidades fora dessa área. Então deve trazer muita gente, quanto antes você começar a estudar, você já vai deixando a galera para trás, né? E aqui a gente já está preparando os cursos, a gente sempre tem o cuidado, né, de fazer aqui sempre o curso direcionado para o edital. Sempre, né, personalizado. Aí, e essa personalização, ela leva um tempinho para fazer, naturalmente. É igual você quer comprar um balcão de cozinha. Eu posso lá e comprar na loja, que 3 dias está lá em casa. Ou posso mandar fazer um personalizado, que fica muito melhor, é feito sob medida e atende aqui, né, necessariamente as minhas, atende melhor as minhas necessidades. Então, a gente está montando os cursos. Se você clicar aqui na descrição do vídeo agora, você pode encontrar ali alguns cursos já cadastrados, com algumas matérias. Tá? Pelos cargos aqui oferecidos, a gente vai lançar para todos. Só que pode ser que enquanto você esteja aqui, né, acompanhando hoje, não esteja disponível. Então, eu acredito que a partir de amanhã, depois já tenha tudo na plataforma, já montou os cursos personalizados. É estudando dessa forma que a gente tem aqui o Leonardo, né, aprovado em segundo lugar no Conselho Regional de Química do Rio. O Rafael foi primeiro lugar no concurso regional de química da terceira região no cargo de analista de TI. E a gente tem também o Diego, que foi primeiro colocado no Conselho Federal de Química para analista administrativo. É só alguns exemplos, né? Eu posso citar exemplos maiores. INSS. De cada 100 pessoas aprovadas, 62 pessoas estudaram aqui com a gente no Estratégia. Então, lá, de 1.000 aprovados, 620. Isso corresponde a 62%. No concurso de âmbito nacional, gigante, no qual a gente teve mais de 1 milhão de inscritos, né, nós aqui sozinhos aprovarmos 72% é muita coisa. Receita Federal, concurso dificílimo, alto nível, 82% dos aprovados, 82, 83%
dos aprovados da Receita, também alunos aqui do Estratégia. Porque a nossa metodologia, ela funciona. É inegável, né, os resultados que os alunos têm. Então, a gente faz questão de compartilhar com vocês. Para você que quer estudar concurso que mais aprova no Brasil, tem promoção. Então, aqui, ó, hashtag CRTSP30. Você vai ganhar 30% de desconto, tá? 30% de desconto aqui para o pacote, tá? No pacote, você tem lá vídeo-aula, você tem o livro digital, que são as aulas em PDF, e você tem também o fórum de dúvidas. Tudo isso que é o que você precisa aí, basicamente, para ser aprovado. Esse cupom é por prazo limitado, tá? Só até o dia 9 de outubro. Então, corre lá, clica na descrição do vídeo aqui, já escolhe o pacote que você quer, faz sua matrícula, já paga a inscrição lá do curso também, não esquece disso, tá? E você pode sair hoje daqui já estudando. Veja, esse é um concurso fora do radar. Não sei você, mas eu não conheço ninguém que estava estudando anteriormente para esse concurso. Eu acho que nem curso nós tínhamos lançado antes para esse aqui. Então, todo mundo que vai fazer essa prova vai começar agora, né? Quem começar agora, antes, vai estar muito melhor que aquela pessoa que começar aqui 10, 15, 20 dias, né? Que é quase um terço do prazo total para estudar. Então, aqui a questão é tempo agora, é questão de janela de oportunidade. Poucas pessoas fazendo essa prova, poucas pessoas estudando anteriormente. Prova que não é difícil, o Instituto Quadrix não faz uma prova difícil ali. É uma prova que dá para fazer isso durante 60 dias, tá? Além aqui, né, claro, do pacote, você pode conhecer o sistema de assinatura. Então, você vai fazer essa prova e pretende fazer outras. Aí, galera, o ideal é que você faça uma assinatura, porque na assinatura você vai ter acesso a um grande portfólio de cursos. Então, você vai ter lá o seguinte, na assinatura digital da Estratégia. Você vai ter acesso a mais de 18 mil cursos, cursos de Tribunal de Justiça, Defensoria, Ministério Público, Prefeitura, Conselhos Regionais, Fisco, área de Saúde, área de Medicina, ali também área de Engenharia, Legislativo em geral, assim, um vasto campo de oportunidades. Você vai ter acesso a mais de 100 mil videoaulas. Você também vai ter acesso aqui, isso aqui você ganha de bônus, que é o nosso sistema de questões. Tem mais de 2,6 milhões de questões cadastradas na plataforma. E você ganha o CAST também. O CAST são aulas em áudio com mais de 100 mil videoaulas, tá? O SQ e o CAST são bônus para quem fizer aqui a assinatura. Só que a assinatura não tem só isso, tá? Então, ó, a básica, ali, além dos 18 mil cursos, do CAST e tal, você tem acesso ao livro digital simplificado, que é um material para quem está estudando há mais tempo. Então, eu só indico o simplificado para o avançado, por isso que ele está na assinatura somente. Monitor de performance, cursos especiais, resumos, marcação dos aprovados e mapas mentais. Marcação do aprovado, sabe aquela marcação de texto que você faz para destacar o que é principal? A gente já entrega prontinho, né? A básica para um ano, R$ 12,99,90. Para dois anos, R$ 12,149,90. Aí nós temos a Premium. A Premium tem tudo que você viu na básica, só que aí tem trilha estratégica, passo estratégico, monitoria, salas VIPs e rodadas avançadas de simulados. A trilha estratégica é um sistema de direcionamento de estudos no qual você vai ser direcionado para estudar os pontos principais de cada um dos tópicos do edital. É feita uma análise estatística de acordo com o perfil da banca, então é muito bacana isso. Tá? O passo estratégico é um sistema de revisão. A Premium para um ano fica R$ 12,199,90 e para dois anos R$ 12,333,90. Vale lembrar que todas as assinaturas você tem aí no boleto ou no Pix mais 10% de desconto. Tá? 10% de desconto no Pix, então é muito bacana também você poder fazer ali essa economia, tá? E por fim, a gente tem a assinatura Platinum, que tem tudo que você viu na Premium, né? Só que aqui você vai ter o acompanhamento de um coaching, tá? Você vai ter um coaching, vai ter trilhas individualizadas, comunidade Platinum,
correção de discursivas, aulões presenciais e fórum de dúvidas, tá? Ela é mensal, é R$599,90 por mês, tá? E ela, você não pode fazer para mais tempo, tá? Porque é uma assinatura extremamente personalizada, haja visto ali que você vai ter o serviço de coaching incluso, tá? Ainda destaco para vocês que o Estratégia oferece aí 30 dias de garantia, exceto na Platinum aí, que é um pouco menor, mas você tem no pacote, nas assinaturas básicas e premium, 30 dias para você testar se é o que você quer, se vai se adequar. Se não tiver, você vai ali e pede seu dinheiro de volta, sem burocracia, você vai ter ali sem entrelinha, sem multa, nada, você tem totalmente aí o reembolso, tá? Qualquer dúvida, vocês podem me procurar nas redes sociais. O Instagram é a rede que eu estou mais presente. É Prof. Thiago Zanola. Você pode me chamar lá, me chama, a gente bate um papo, tá? A gente conversa, faça um direcionamento. Busque nossa equipe de atendimento. Se você quiser, né, pode me chamar também, a gente faz o direcionamento devido. Maravilha? Excelente oportunidade, tá? Aqui no CRT São Paulo. Boas. Eu sei que é cadastro de reserva, mas... bons cargos, concurso fora do radar, concurso aí é uma instituição que está se estruturando, e pela que ela é recente, então deve aí nomear, né, um número interessante durante a sua validade. Obrigado, a gente se vê e fica com Deus. Até a próxima.